Ei, amados, olha, nós vamos continuar aqui em Mateus capítulo 16 e nós vamos falar aqui sobre o fermento dos fariseus. Bem, resumindo, que eu não posso resumir porque eu tenho que ler a palavra de Deus com vocês, lembra disso? Então, o que eu tenho para dizer para vocês que o fermento do fariseu, bem, vamos ler, né? Pensa bem. E chegaram os fariseus e os saduceus para tentarem Jesus, pedindo-lhes que lhe mostrasse algum sinal do céu. Versículo 2 Mas ele, Jesus, respondendo, disse-lhes. Versículo 3 E pela manhã, hoje haverá tempestade, porque o céu está de um vermelho sombrio. Hipócritas, sabeis discernir a face do céu e não conheceis o sinal dos tempos e não conheceis os sinais dos tempos. São tempos difíceis, são tempos fáceis, são tempos obscuros, são tempos de guerra, tempos de paz, tempos de acreditar em Deus. Em que tempo nós estamos? Nós estamos em que tempo? Porque a face do céu, a gente sempre sabe, né? A gente sabe quando tá para chover, quando tá para fazer frio, a gente sabe. Mas a gente será que sabe distinguir os sinais dos tempos? Qual o sinal dos tempos que nós temos hoje? Posso dizer uma opinião minha aqui nesse versículo 3? Os sinais dos tempos hoje para mim é tempo de conversão, é tempo de arrependimento, é tempo de se batizar, de colocar nossa vida diante do Senhor, é tempo de dizer que eu creio num Deus único, o criador dos céus e da terra. É tempo de se arrepender. É tempo de dizer que Deus é seu único salvador e Senhor. Porque a gente se batiza nas águas hoje como adulto. Eu quero explicar para muitos porque eu não tô aqui na internet somente falando para evangélicos. Mesmo porque evangélicos é um nome que deu na classificação aí da, das, das igrejas, né? Porque a igreja somos nós, mas aí se classificaram é, muitos aí colocaram nomes em ministérios, sendo que o único ministério sobre a face da terra que nos cobre é o ministério de Jesus Cristo. Por quê? Porque o ministério de Jesus Cristo é contada sobre tudo que Jesus veio nos ensinar para que nós tenhamos uma vida eterna e uma vida feliz sobre essa terra. Então, o que nós sabemos que Jesus é o foco de todas as coisas. Mas abriram muitas congregações para resumir isso aí, resumir que Jesus é o único salvador, mas abriram várias portas de igreja. E cada uma ensina de formas diferentes. Então, se confundem um pouco aí em algumas doutrinas, porque eu não sei porquê. Porque é tão fácil a gente ler a Bíblia, pedir o Espírito Santo de Deus, e aí Deus fala em nós, fala para nós, ensina. Que é o que está na Bíblia: que Deus, quando ele levanta o servo do Senhor, ele fala, ele levanta o profeta, ele fala com o profeta, ele ensina o profeta, ele coloca o rolo na mente do profeta. É o que a palavra de Deus ensina. E nós devemos ser testemunhos da palavra de Cristo e viver a palavra de Cristo. Então o que Jesus ensina na palavra, a gente faz na nossa vida. Se aqui fala que a prosperidade vem de você dar o dízimo, que você vai proteger a sua vida, a sua casa, por que não fazer? Ah, mas na congregação tal, na congregação tal, ensina isso, ensina aquilo, opinião de uma, opinião de outra. Vem cá. Quem te leva. Para salvação eterna. Escuta quem vai te levar para a salvação eterna. E com certeza não é os homens da terra. Em geral, homens, mulheres, né? Não é. Quem vai te levar à salvação é Jesus Cristo. Deus Pai Todo-Poderoso. É o único que você deve ouvir. Então, faça sempre a sua parte. Então, aqui diz, no versículo 3, E não conheceis os sinais dos tempos. Qual é o sinal do tempo Hoje. Os tempos de hoje é se converter verdadeiramente. Se libertar de tudo que atrapalha você a chegar a Deus. A salvação eterna. E outra coisa, eu vou repetir aqui o que eu digo no meu canal sempre: servir a Deus não é você colocar aquela roupa toda fechada e falar, eu sou santinha, ah, eu não posso falar com ninguém, ah, eu tenho que ser uma pessoa séria. Não. Não é isso que Deus quer de você. Deus quer de você alegria. Deus quer de você que você louve a Ele, que você seja alegre, que você contamina pessoas tristes com a sua alegria, que você ajude, porque quando você vê uma pessoa deprimida e você leva alegria para o coração dela, isso é um dom de Deus e Deus fica feliz porque você trouxe a felicidade para o coração de outra pessoa. Se outra pessoa precisa de um pão e você dá o pão de cada dia para ela, ela vai ficar feliz porque ela tem o que comer. E quantas vezes a gente come e se sente feliz? Porque a gente tá ali comendo na hora da fome. Imagine o nosso próximo. Aquele que realmente precisa de comida. Então é isso que Deus quer. Deus quer isso. Não quer que, que você esteja lá assim... Se sentindo... Bem, entre aspas. Só porque outras pessoas exigem que você esteja daquele jeito. Que você sabe como é. Somente aqueles que vivem dentro de uma opressão aí... Dentro da sua congregação vai saber o que que é. Então... O que eu tenho para dizer para vocês que conhecer os sinais dos tempos hoje é conhecer a situação que a gente vive e a situação que a gente vive hoje é conhecer que o tempo hoje ainda temos prazo, não sabemos a nossa senha, então nós temos que viver o hoje como se fosse o último dia da nossa vida. Então, diz para as pessoas que estão próximas a você que você ama principalmente seus familiares. Diz que você ama, diz, transmite o seu amor, porque dizer é muito fácil, fazer a outra pessoa sentir esse amor que é o impossível. Muitos falam da boca para fora, eu amo, mas eu quero fazer esse eu amo sentir, chegar no coração dessa pessoa. É isso que importa para Deus. Então, se você viver a palavra de Deus a sua presença vai ser tão radiante que aonde você chegar, as pessoas já vão ver Deus em você. Já vai sentir o amor, o carinho. Vai se sentir acolhida. E é isso que Deus quer. Quando Deus fala aqui que a gente consegue ver a face do céu se vai chover, se não, mas a gente não consegue enxergar, conhecer aí o sinal dos tempos. Não tem o ditado né? da Bíblia mesmo, fala né? Há tempo para todas as coisas. Então qual é o seu tempo agora? o seu tempo é o que agora reconheça o tempo e viva é isso aí tem que reconhecer o tempo qual é o tempo de hoje para você porque para mim o tempo de hoje é um tempo de arrependimento de conhecer cada vez mais Deus viver agradando ao Senhor porque aceitar Jesus como meu único Salvador e Senhor eu já fiz já me batizei Estou aqui fazendo o que Deus colocou no meu coração para fazer, que é passar para vocês tudo o que eu sei sobre Deus. Eu somente passo para vocês o que Deus coloca na minha boca para falar, porque eu sempre oro. Me ensina a falar quando for hora de falar e calar quando for hora de calar. E hoje eu estou aqui falando sobre Mateus 16 lendo diretamente da Bíblia, porque eu não quero que falta nenhuma palavrinha, porque é importante a palavra tem poder. Então estou colocando toda a palavrinha para a gente estudar tudo certinho, para a gente saber o que Deus quer. Então Deus ele fala aqui na palavra que nós discernimos a face do céu, sabemos como vai chover quando o tempo tá bom com o sol, mas não conheceis os sinais dos tempos, porque os fariseus queriam um sinal do tempo. E Jesus falou: vocês não conhecem os sinais dos tempos. Então hoje, qual é o tempo que você acha que é hoje? Ah, hoje é o tempo que eu vou usar para Realizar o meu sonho. Então, vai, realiza seu sonho. Porque Deus te colocou nesse mundo para você realizar sonhos, para você ser feliz, para você ajudar seu próximo. Sabe por que, que eu digo isso? Porque Deus, Ele falou bem assim: que quando Jesus voltar, muitos estarão casando e dando-se em casamentos, muitos estarão trabalhando, muitos estarão vivendo a sua vida. Então, nós não vamos saber o dia que Jesus vai vir mas ele dá um alerta a todos nós que não conhecemos os sinais do tempo, mas ele deixa um recado para aqueles que acreditam nele. Viva a sua vida, porque naquele momento, quando ele vier e você reconhecer que é tempo de Deus sobre a Terra, que Jesus naquele momento chegou a hora, você vai ficar parado aonde você estiver, porque a palavra de Deus também fala. Que na hora que acontecer, ninguém tenta voltar para casa, fica parado aonde estiver. A palavra de Deus nos ensina tudo. E quando você vê que chegou o um momento, você vai ficar parado, você vai acreditar no que Deus falou, porque a promessa dele chegou e você sabe para onde você vai. E que você já viveu tudo que você planejou, tudo que você sonhou, porque. Conhecer o sinal do tempo é você saber que é hora de realizar seu sonho, é hora de agradecer a Deus, é hora de viver sua vida feliz, curtir a sua vida, honrar a Deus, é fazer tudo o que você pode para chegar aos céus. Porque quando chegar o momento exato de ir para o céu, você sabe que você vai ter que parar. E aí você vai viver uma vida eterna, onde você será como os anjos do céu. E aí você não terá mais o pensamento voltado a nada disso que está aqui sobre a terra. Então, qual é o sinal do tempo para você? É tempo de você realizar seus sonhos, viver o sobrenatural do Senhor e ficar preparada. Porque no dia que partirmos daqui, seremos como os anjos, não reconheceremos ninguém, não saberemos quem é quem sobre essa terra, quem é pai, quem é mãe, quem é irmão. Então o que você tem para viver é hoje, é agora. Então viva o hoje e agora. Reconheça o tempo que você vive, porque eu não sei sua idade reconheça o tempo que você vive, faz as promessas que Deus tem na sua vida, viva feliz fazendo tudo que agrada a Deus, porque quando o momento chegar, você está preparado para parar e aguardar. E ele diz mais, no versículo 4 ele diz assim: Uma geração má e adúltera pede um sinal, e nenhum sinal lhe será dado, senão o sinal do profeta Jonas, e deixando-os, retirou-se. Bem, nós sabemos que Jonas foi engolido pela baleia porque tentou desobedecer Deus. Mas o tempo de Jonas, Deus quer dizer várias coisas. Ele, deve, ele quer dizer para nós. O sinal de Jonas, ele quer dizer para nós. Quando Deus te mandar, você cumpre, porque senão você será engolido pela baleia e aí você morrerá. Jonas, ele, ele ora, ele se arrepende, ele volta para o caminho do Senhor, ele obedece a Deus e dá um recado para aquele povo que o povo tem que se arrepender, o povo tem que largar a maldade, porque vai perecer. Deus, nesse sinal de Jonas, Deus passa recado para nós hoje. Qual o recado? Viver uma vida sempre na direção do Senhor, não desobedecer Deus, porque pode acontecer que uma baleia pode nos engolir, Nunca fugir das coisas de Deus que Deus nos ordena, porque tem pessoas que têm missão de Deus. E não adianta fugir dessa missão, porque Deus te quer lá. Porque Deus sabe de todas as coisas e sabe, tem um propósito para cada um debaixo dessa terra. Debaixo desse sol que Deus deu aqui para nós. Há uma missão para cada um. Tenta descobrir sua missão. Muitos têm missão. E muitos às vezes adoece porque não quer fazer a missão. E nós temos que fazer a missão. É, eu, eu sei de uma missão que eu rejeitei e quase eu morri por ela, mas eu reconheci há tempo que Deus estava me chamando para algo e aqui estou, a única coisa que eu não posso calar e nem parar de falar das coisas do Senhor. Eu sou testemunho de Jesus Cristo, eu tenho que estar aqui falando para vocês. É por isso que eu estou aqui falando para vocês, porque essa é a minha missão, passar para vocês toda a palavra de Deus. Ah, Vanessa, você poderia resumir que é muito grande seus vídeos? Posso? Mas Deus me incomoda, porque eu tenho que ler o que está na Bíblia para vocês marcarem na Bíblia de vocês, para vocês passar para frente, passar para frente, passar para frente porque vocês são pescadores de alma testemunho de Jesus Cristo e é com a vida de vocês que vocês vão contar para outras pessoas e assim por diante porque no dia que eu falei Senhor você quer saber de uma coisa eu vou ficar falando do Senhor para essas pessoas que não quer ouvir e Deus me colocou enferma de uma tal maneira que eu não conseguia enxergar a luz do sol mesmo porque que eu falei Senhor minha vida é boa vou pegar meu carro vou sair viajando vou curtir a minha vida por aí e o que que ele fez fez com que no outro dia eu não enxergasse a luz do dia. E aí? O que que acontece? Que sonhos que frustrou os meus. E quando eu descobri que aquela enfermidade toda era porque eu disse isso, eu me redimi com o Senhor. Eu pedi perdão para Deus. Pedi a Deus que se foi isso que eu falei, que fez com que ele me castigasse daquela forma e eu não poder realizar os meus sonhos, que eu falaria até para as pedras. Mas eu falaria do Senhor até quem não quisesse ouvir, mas eu falaria porque é eu e Deus. O compromisso é meu com Deus, Deus mandou eu falar, até pras pedras eu vou falar. Não quer escutar? Beleza, mas eu tenho que dizer, porque é um assunto entre eu e Deus, que eu tenho que cumprir, é o que Deus colocou para mim. E naquela época que Deus revelou isso para mim, que eu tinha que passar as mensagens, mesmo que as pessoas ignorassem, eu escutava áudio na internet de crianças pregando Bem, eu posso dizer pra ninguém ao mesmo tempo sempre havia uma pessoa gravando. Olha, olha só aquela criança pregando como se tivesse uma multidão. Mas Deus é tão Deus que justamente não importa o que você vai dizer para as pessoas. Eu vou dizer uma coisa para você. Você acha que as pessoas que você quer dar o recado não tá te ouvindo, mas aquelas que Deus mandou ouvir e que realmente Deus quer falar, elas vão estar lá. E você nem vai saber. Mas elas vão estar lá, e elas vão te ouvir, e ela vai guardar no coração, e elas vão se converter, porque Deus é Deus. Muitos podem ignorar, mas aquele que Deus ordenou para ouvir, vai ouvir. Pode acreditar, porque eu estou falando testemunho de Jesus Cristo. Eu estou falando porque eu sou uma testemunha viva de Jesus Cristo, que Deus opera esse milagre. Muitas das vezes eu achava, Deus, mas ninguém ouve. Deus falava, opa! Você vai ainda ouvir falar de mim. E aí passa dias e aí a pessoa vem e fala, olha Vanessa, um dia você falou isso, isso, aquilo. E aquele dia entrou no meu coração, ah, eu senti Deus naquele momento. E você fala, Deus, obrigado pela tua fidelidade. Pois é isso aí. Esse Deus é desse jeito. Então, descubra aí qual o tempo que você está vivendo. Porque Deus deixou aqui apenas um sinal. O sinal de Jonas. Jonas tinha que passar um recado para a cidade de Ninive. Ele tentou fugir de Deus? Tentou. Sem sucesso. Mas ele conseguiu regressar na presença de Deus e fazer o que Deus ordenou. E ele entrega a mensagem. E a mensagem é de arrependimento dos pecados para aquele povo, senão ele ia perecer. Pois é isso aí. Esse é o único sinal que Deus deixou. Então, para você que prega, não desista de pregar, porque senão uma baleia pode estar por aí, né? A gente não sabe. E para aquele que está ouvindo, como a cidade de Ninive, obedeça, porque é melhor obedecer do que sacrificar. Então, qual é o seu tempo? Qual é o tempo que você está vivendo? Um tempo que só o seu coração e Deus saberá. Faça o seu melhor. Vivo o impossível do Senhor. Então vamos continuar? Versículo 4: Uma geração má e adúltera pede um sinal. E nenhum sinal lhe será dado, senão o sinal do profeta Jonas. E deixando-os, retirou-se. Gosto muito dessa parte.